Maçã. O que é que você quer que eu faça? Quer uma caipirinha? Cala a boca! Meu Deus! Cala essa boca! Você não para de latir há 2h30! Fica quieto! Tudo bem. Me diz o que eu devo fazer. Você me diz o que eu devo fazer. O que eu devo fazer? Me diz o que eu devo fazer. O que eu devo fazer, Ruth? Quer que eu fique aqui fora a noite toda? Dá um calmante pra ele, Turner. E toma um você também. Cala a boca aí! Eu sou da polícia! Quer que eu mande rebocar o teu carro? Puxa, eu te odeio. Cachorro idiota! Ah!